Como é que tá a senhora, mulher? Eu tô bem, tô bem, tô bem mesmo. Mas que alegria é essa, minha avó? Que você é pra eu tá chorando, é? É, Rude, é pra eu tá chorando. Eu não sei, mulher, que tanta gente triste e a senhora tá assim animada. Poxa, eu chorar? Eu vou chorar, avó. A alegria dela chora. Eu tô mais triste porque essa feira, eu vi a gente vir segunda, a feira segunda. Quando a gente chega terça-feira aqui não tem mais nada. Eu não sei, o povo vem as coisas por debaixo do pano meia-noite, segunda-feira meia-noite. E meia-noite. Quando mais um dia não tem mais nada. Ô, vó, a senhora tem quantos anos, vó? Mas não, ó, fala sério, não deixe de coisa. Eu já te disse. Eu sei lá, minha vó, a senhora falou que tinha 30 anos. 30 anos. 86. 86 anos. É, claro. E que essa alegria vem da onde, velho? Deus que me deu. Deus que me deu essa alegria. Poxa, é que eu tá chorando, é? A senhora teve quantos filhos? Um só. Tu não sabe quem é, não? Não, fala aí quem é, mãe. Me chama o professor Jair. Ah, o professor Jair é o que da senhora? Meu filho. Bombeiro? É, isso. Gente boa demais, é, mano. Oxe, oxe, oxe. É meu filho. É filho único. Filho único. É. Vem cá, mulher. E a senhora tá tomando uma cervejinha? Ó, aqui. E a senhora bebe? Oxe, eu não vou curar, eu não bebo, não. Já tomou quantas hoje? Só essa. Só essa. Só uma? Só uma. Muito bem. Mas nenhuma não pode. Mas a senhora tá com a pele tão bonita, mulher. Parece que tá com 30 anos. O que é que tá acontecendo com a senhora, mulher? Oxe, oxe. Oxe, oxe. É o tempo, né? É o tempo, é o tempo. Essa alegria dentro da senhora não é porque a senhora tá bebendo, não, né? Não, não. É a primeira que eu uso esse aqui. É a primeira. É a primeira. Tá bom, então tudo de bom pra senhora, viu? Obrigada, feliz ano novo. Viu, viu. E esse ano aí vai ser um ano muito bom, né? É, Rudo. É. Agora vem tá aí, Rudo. Oi, mãe. Assim, nem foi-se embora. Então, assim, nem foi-se embora. Eu não acho, eu tenho certeza. Onde ela tá, tá em um bom lugar. Ela tá com Deus. Dance mesmo. Tá com Deus. Na feira com a senhora aqui, né, era, rapaz? Era. E teus meninos, Deus? Meu menino tá tudo grande, mãe. Tá tudo. Tá tudo ao mão já, tá? É de maior, né? É tudo de maior. Viu? Se nem já tinha quase minha idade. É a sua idade, é. É. Valeu, tudo de bom pra senhora. Com Deus. A senhora levantou que hora hoje? Lá em casa? É. Levantei 3:30. E veio pra feira? Foi. E a senhora vem de carro, de moto, de pé ou de jumento, mulher? Chama meu filho de moto. Ele traz a senhora? Traz. Professor Jair. É. Pronto. Ok, então. Tudo de bom pra senhora, viu? Obrigado. Deixa eu sair aqui, ó. Deixa eu ir pro lado de cá. Aqui, ó. Ó. Eu sou repórter. Fala sério. Aqui ainda tem... Você tá vendendo o que aí, jovem? Tá vendendo o que aí hoje? Verduras. Verduras e o que mais? Frutas. Frutas. Vem cá, tu é filha de quem? De Vanessa. Poxa, tu é filha de Vanessa? Tu tá grande, menina. Tu era bem pequenininha? É. Quantos anos tu tem hoje, já? 18. 18? Tu tá parecendo com uma menina de 13 anos, ó. E como é que tá tua mãe? Tá bem. Cadê ela? Foi ali, comprou um negócio. Aí tu ajuda ela aqui na barraca? De vez em quando. De vez em quando. Tu vem aqui, né? E a virada do ano, como é que vai ser? Ah, vai ser bom demais. É, tu vai passar por lá mesmo ou por aqui mesmo? Por lá. Por lá. Lá onde, mulher? O menino? Lá na igreja. Que igreja é? Assembleia de Deus. Vai todo mundo pra lá. Os jovens do teu top, tu vai todo mundo. Tu faz parte do grupo, é? Faço. Jovem? Sim. Pô, tu tem futuro, viu? Deus abençoe, viu, jovem? Valeu então, tudo de bom pra você, viu? Obrigado. Como é teu nome, tu falou? Monique. Hã? Monique. Monique. Uhum. Bota o óculos aí, Monique, pra eu gravar essa imagem pro pessoal que tá acompanhando aí. Ó, como é que ela fica, pessoal? Ó, sorriso. Valeu, tudo de bom pra você. Obrigado. Eu sou o repórter, fala sério. Feira Livre de Jacobina retorna aí nos estúdios.